Pressão do segurança. Não, Fábio, é possessão e insegurança. Ah. Possessão e insegurança. Isso pode levar qualquer pessoa a ser coagida por medo. Mas até onde vai o limite de um amor de um homem por uma mulher? Histórias que os boleiros contam. Jason era um cara de bem com a vida. Jogava bem futebol, se dava bem com as garotas e era sempre convidado para as resenhas com os amigos. Jason exalava simpatia e seu riso era muito fácil. Por onde passava, fazia novos amigos, era o rei da resenha. Sempre o primeiro a puxar a lista do churrasco nos grupos de WhatsApp. Jason era amado, era querido, mas até quando? Um dia, em um ginásio que jogaria futebol, Jason se viu encantado. Olhou para Ruth, como jamais havia olhado para uma mulher. Ruth chamava atenção pela beleza e pela timidez. Jason estava hipnotizado. Sentiu seu coração bater mais forte. Foi amor à primeira vista. Jason pediu para os seus amigos quem era a moça do sorriso tão encantador. Logo soube que era a prima do zagueiro do time, o Tiagão, e foi logo querendo saber mais sobre a moça. Jason conseguiu com o Tiagão o telefone de sua musa. Ali mesmo no vestiário, entrou em contato falando sobre seus sentimentos. Para sua surpresa, Ruth foi muito recíproca. Iniciava-se ali um relacionamento entre os dois. O amor é assim. Quando você menos espera, você é fisgado. O tempo foi passando e Ruth apresentou fortes sinais de ciúmes. Em pouquíssimo tempo, Jason não era mais o mesmo. Já não interagia mais nos grupos, já não puxava mais a lista do churrasco e raramente ficava para um chope após o jogo. Ruth havia tomado conta até mesmo de seu telefone e por vezes respondia suas mensagens no WhatsApp. Cada dia que passava, o caso ficava mais grave. Aos poucos, Jason foi deixando de jogar futebol, saiu dos grupos de WhatsApp e nunca mais apareceu nas resenhas. Jason nunca mais foi visto, muito menos nas quadras de futebol. Seu número de telefone foi trocado. Suas redes sociais não são mais a mesma. Agora é @JasonDaRuth. Pode ser verdade, pode ser migué ou coisas da imaginação. Essa é mais uma história que os boleiros contam. Histórias que os boleiros contam. Um oferecimento a KTO.com e Carrossel. Fala, meus parça! Bom, para quem tá me acompanhando, já sabe que eu estou aqui no Catar. Eu não fui convocado para jogar, mas eu tô aqui metendo a passada, né, pai? Ou vocês acham que eu ia ficar de fora dessa? E quem me trouxe para cá foi R10 Score. Tá aqui, pai, boné, camiseta do nosso time aqui, Seleção R10. Ô, boleiro, o que é R10 Score? Aqui, ó, papai, o aplicativo do bruxo, Ronaldinho Gaúcho, o maior aplicativo de todos aí, papai. O link tá aqui na descrição. E olha só, para você entender, R10 Score é o primeiro aplicativo brasileiro que te dá estatísticas e análises esportivas. Isso mesmo, com R10 Score você fica por dentro de tudo o que acontece. Para você que gosta de acompanhar aí, está acompanhando aí o maior campeonato, o maior torneio do mundo, né? Então, o R10 Score te dá todas as estatísticas, análises, te deixa pifado, pai, na cara do gol, para você ficar por dentro de tudo que está acontecendo. Fechou? Então, não perde tempo, o link está aqui na descrição. Baixe agora R10 Score para você honrar a passada. Fechou? É nóis, papai. Tamo junto. Agora eu vou encontrar o Ronaldinho Gaúcho, que, pô, você sabe, né? Ele é meu parceiro, a gente já jogou junto e agora estamos jogando junto de novo no R10 Score. É nóis, papai. R10, baixa aí.